Senhor presidente, senhores vereadores, com o auxílio da TV Legislativa, eu gostaria de mostrar algumas imagens, cumprimentando a todos que estão aqui, também suas casas, com um cordial boa tarde ou boa noite para quem vai nos assistir na reprise. Por gentileza, TV Legislativa, eu termino esse ano muito feliz. Ontem mesmo ainda estivemos na rua, acompanhando as obras de uma grande conquista, vereador Ito, meu querido colega, um prazer ter recebido e convivido com Vossa Excelência por esses dias aqui na Câmara Municipal. Espero que continue conosco. Por gentileza, as imagens da TV Legislativa, o vídeo. Na região norte da cidade, um dos nossos primeiros encaminhamentos ao prefeito Napoleão Bernardes, e quando digo isso, não quero ser o pai desta obra, mas apenas dizer que, somando forças com outros vereadores, apresentei essas demandas ao prefeito Napoleão. 5 corredores de serviços importantíssimos da região norte serão contemplados com ciclofaixas, ciclovias, vias compartilhadas e alguns trechos serão necessários muros de contenção, drenagem, como estamos acompanhando aí nas imagens, financiamento de cerca de 4 milhões de reais que serão investidos aí nessa região para garantir segurança, especialmente aos alunos que por aí passam para as escolas que tem naquela região, a Felipe Schmidt, na Itopavazinha, ou a escola no Caique, ali na margem esquerda, assim como também a professora Jacob Naschen, a rua Frederico Jensen, como eu disse, a Guilherme Scharf e a Ari Barroso. Muito obrigado, senhor prefeito, muito obrigado, secretário Paulo França, e toda a equipe da Prefeitura Municipal, da Secretaria de Obras. Esta obra é realmente muito importante para garantir segurança, dignidade às pessoas. Dizendo também que são cerca de 10 quilômetros na região norte e, posteriormente, a Prefeitura, a Secretaria de Obras já está desenvolvendo também os projetos, serão mais cerca de 30 quilômetros nas outras regiões da nossa cidade. Termino também feliz esse final de ano agora, termino este ano, porque a Prefeitura, a Secretária de Saúde inaugurou o AG aqui central, um verdadeiro hospital, né? Quem sabe algumas cidades do nosso estado nem tenham um hospital com todas as alternativas, com todos os serviços que nós teremos aqui no AG central. Não dá tempo de falar de tudo, senhor presidente. Hoje são somente 3 minutinhos, mas eu quero também agradecer a minha família, quero agradecer a minha esposa, aos meus filhos, né, a Esther, ao André, por terem suportado junto comigo aí esse ano de trabalho. Não é nada fácil, a ausência às vezes, mas a minha esposa é uma guerreira, sempre está ao meu lado, os meus filhos também. Agradecer aos senhores vereadores e pedir perdão. O debate eu sempre deixo também no campo das ideias, pedir perdão aos meus colegas vereadores. Agradecer aos servidores desta casa, aos servidores da Prefeitura Municipal, aos secretários, engenheiros, fiscais, toda a minha equipe de trabalho, de gabinete, muito obrigado a todos, e à população de Blumenau. Desejar a todos vocês um feliz Natal. Que Deus continue dando saúde, dando prosperidade a todos nós, e que no próximo ano, todos nós possamos, com saúde, correr atrás de tudo aquilo que Deus já tem preparado para todos nós. Muito obrigado a todos.